Eu tenho que fazer um trabalho, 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 eu
está ligado com o espectador. Olha, com calma, eu não posso dar para jogar, mas segunda-feira já começo a trabalhar na minha posição de esporte para tirar o mais rapidamente possível. E aí, isso aí vai ser um modelo e vou procurar então um forma rápido para já estar à disposição e pegar o lado. Eu estou esperando esses três. Eu sou um jogador jovem, de 25 anos, mas ao mesmo tempo bastante experiente. Vou entregar o seu currículo, que a gente precisa passar pelos principais centros de futebol brasileiro. Começou no Rio, na Câmara do Rio Grande do Sul, São Paulo, que estava iniciado no Palmeiras, quando ele entrou pela Atlético, mas vai jogar aqui em Minas Gerais. É que você acredita que a rodagem tão longa, com tanta quantidade, e se essa experiência que estava para derrubar o seu time de você tem tentado sobreviver ao seu clássico do Brasil no ano passado, mas que ninguém nunca conquistou esse título de clássico e vai ter que ter essas coisas. Olha, essa é a verdade, isso aí me veio bastante cedo, né? No segundo momento, subi a tratar de 8 anos, já comecei a jogar profissionalmente, em 2005 eu fui vendido para o Benfica de Portugal, onde eu cheguei a atuar. Eu já fui emprestado uma vez, aí depois fui emprestado novamente, fui emprestado com a mão, depois fui emprestado com o Grêmio. E aí fui conseguir um tempo de tornar entrar no Palmeiras, onde eu tive um tempo para trabalhar, quase 2 anos e meio. E isso ajuda bastante, porque já conhece tudo, consegue trabalhar melhor, um contrato um pouco mais longo, pensando no Palmeiras, coisa que eu estou falando aqui no Atlético Mineiro, então isso vai te dando segurança, você só pensa no trabalho e você sabe aí, voltando de forma rápida, pode dar, jogar no Atlético e sabe no final do ano. Eu fui muito companheiro de Mineiro aqui, a gente possa estar aí dentro desse prato de Mineiro. Diego, logo após o aumento do presidente do clube da sua chegada, o resultado do Pará não interpretou nenhum requisito, comemorando de certa forma a sua chegada. Mas foi a recepção das primeiras jogos do clube, mesmo em Paris, no aeroporto, quando você viu também? Sim, sim, como eu disse, eu tenho um amigo, um cliente lá, e outro que já foi, já joguei contra, e nunca tive problema com o meu amigo, com o meu eu fiz fazer muitos anos lá. Então, velho, eu tenho que ter em tudo, mas na seleção de base, até na seleção brasileira do futebol, que eu fiz, sempre até concentrou junto, e eu tenho amizade com o velho já há alguns anos. E é um amigo meu, por isso que ele deu essa moral para mim. Diego, aqui em Minas você tem fama de ser caráter de Deus, né? O problema da festa está selecionado, vai ser jogando junto agora. Mas também tem a fama de ser caráter de Cruzeiro. E daqui a um mês tem clássico da Mineiro principal, o jogo aqui do estado. Você espera desse confronto aí de agora para o novo rival que você tem seu caráter? Caráter, fiz alguns gols do Cruzeiro. Mas o caráter é barato de jogo. Claro que agora no Atlético, na verdade, eu vou ter jogos com os partidos. E claro que o clássico é o primeiro que tem dois jogos de Mineirão e dois jogos para o Brasileiro. Então, a pessoa espera muito por esses jogos. E sobre o Danilo, eu sei que a gente tem que trabalhar muito forte para poder. Eu que você pretende fazer com que para o fórum mais atualmente possível. Só está programado um trabalho à parte, você volta ainda a temporada de base de Cruzeiro? Eu vou sim, eu tenho temporada de base. Lá no Cruzeiro já final de treinamento, assim, vai demorar parte fácil, até um pouquinho da física. Eu vou pegar com certeza que tem trabalho abaixo, parte física, e demorar essa parte física primeiro para depois ficar achando que poder fazer essa parte com bola.
de segundo volante até atacante já passou em todas ali. Hoje, tem uma preferência para uma determinada posição, como um armador, com atleta, né, Patrícia? Olha, nós jogamos realmente até a posição, mas eu estou falando ainda do campo muito bem, que o Estado de Negócio jogar mais próximo do gol. Aí eu vou preferir, eu vou colocar e vou preparar o jogo muito bem. Tudo bem. Não sei se você considera que o Estado de Negócio jogador do futebol brasileiro na qualidade, pois você estava fora do Olímpico do Palmeiras, depois daquele episódio contra a Sete Jornês no Palácio de Itália, e muitos clubes que queriam contar com o futebol de Diego Souza, tudo que ele era no Centro de Itália. Como você considera o principal jogador do futebol brasileiro pela sede de muitos clubes em relação a você? Não, acho que o principal jogador é a sede de muitos clubes. O Estado de Brasil tem sido o melhor jogador do ano passado. Para mim, como excelente jogador e jogador de garoto comigo. E eu tenho a classe do meu mesmo, passando um outro jogo, que é o jogo também, que é o principal de uma partida aí. Dentro do meu ambiente, eu sempre consegui ali. Então, eu vou achar que aqui, eu também vou achar que aqui, como eu disse, eu tenho uma grande porta, eu tenho que ser aqui, capacidade para fazer o que eu sou de jogar. E foi o que eu vou conquistar. Sobre essa parceria, essa partida aguarda muito sua com o Diego Tardelli, né? Já foi o craque brasileirão com o artilheiro brasileirão do ano passado. Só que você fala muito que ele pode sair. Você torce para aquele ciclo no Diego do Galo para ficar mais forte no time? Ainda não tem o primeiro de campeonato. Só que ele está dando o gol, você E a Atlético também tem jogado com o Daniel Carvalho, que é visto de novo na seleção. Qual o objetivo seu voltar à seleção brasileira agora, jogando pela Atlético? Eu vim para a próxima Copa, 2014, tenho idade ainda para disputar essa Copa do Mundo. E vou trabalhar muito, com o objetivo de jogar a seleção brasileira e também da Liga disputar a Copa do Mundo. Como jogador de futebol, você já viveu jogando em três capitais, né? São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre. Você está esperando já a adaptação a Belo Horizonte? Eu estou muito tranquilo, com minha família, com meu filho. Eu vou para cuidar algumas informações para fazer um lugar ideal para morar e adaptação. Eu tenho nada de ver tranquilo. Galo, galo.